Salve, salve galerinha, beleza? Se inscreve no canal Alex Miniaturas. Pessoal, já parando aquele like aí, se inscrevendo no canal. Vamos bater a meta aí no canal aí de 1.500 inscritos. Bater na meta de 1.500 inscritos vai vir um projetinho top, rapaziada, muito top. E aquelas pessoas estão me chamando no privado lá para tirar algumas dúvidas e tal. Pode ficar tranquilo que eu vou fazer o vídeo para vocês, ensinando aquelas dúvidas que estão tirando lá, tá? E tem grupo do WhatsApp aqui na descrição, tem tudo aqui na descrição, só vocês entrar lá, parceiros aqui embaixo, dá o like. Se você quiser também vou fazer um Instagram também do canal, Alex Miniaturas. Antes de postar algum vídeo, vou postar lá primeiro um spoilerzinho, pá, eu vou tirar ideia com vocês. E é isso aí, pessoal. Então, dá o like, se inscreva no canal, o videozinho tá maneirinho, maneirinho mesmo. Então, vamos que vamos. E rapaziada, veja o vídeo até o final, hein? No finalzinho você vai ter uma surpresa da hora. Deixa o like, por favor, comenta aqui embaixo alguma dúvida e tal. Sempre bom comentar para você ajudar o canal Lex Miniaturas. Compartilha também, valeu? Fui, agora dessa vez, né? Valeu, fui. Deixa o like, hein? E aí, rapaziada, eu botei aqui mais ou menos como é que vai ficar nossa miniatura, pá. Você já viu, né? Cortei o vidrozinho. Ficou bem top. Eu tenho que dar uma lixadinha aqui, ó. Que deixa eu dar uma machucadinha aqui. Vai ser nada demais. Dá um acabamentozinho aqui no vidro. Um acabamentozinho aqui em cima também, na lixa. E vai ficar um bagulhozinho top. E rapaziada, o som vai ficar desse jeitinho, do alto-falantezinho. Na moral, o que eu vou fazer? Eu vou botar aqueles alto-falantezinhos lá mesmo. Porque o certo é eu arrumar o alto-falante mais ou menos desse tamanho assim, ó. Eu acho que é 1,5 polegadas, se eu não me engano. Deixa eu pegar aqui a trena. Aqui é 1 polegada. E esse aqui é de 2. Ele é 2. Aí, já viu, né? O bagulho fica meio estranho, fica grande. É bom arrumar uns 4, mais ou menos, de 1 polegadazinha, pequenininho. Que daria os 4 ali certinho, ali dentro da nossa mini. Mas como não tem, vai ser tem sim mesmo. Então, o que eu vou fazer agora? Vou passar esse desenho aqui para um tal de Alcatex, pedaço de madeira, aquela chapinha de fundo de guarda-roupa e tal, que fica um negocinho bem mais acabado. E eu tô vendo uma cor para botar nesse som aí. Vou mudar esse interior dele, talvez eu vou mudar o interior, vou mudar um par de coisa dele, tá ligado? Esse Fusca vai ficar top. Vou ver se eu pinto um som de uma cor maneira, tá ligado? Faço uma iluminação. Ou eu faço de acrílico, melhor. Porque acrílico eu tenho aqui, ó. Eu tenho esse acrílico aqui, que ele não é... É um acrílico mais branco, tá ligado? É um acrílico mais branco, tá ligado? Pessoal, como vocês viram, eu tirei o molde, né? O moldezinho tá aqui, ó. Fino papel Panamá. Aí os alto-falantes vão ser esses dois aqui, ó. Estão no mais novinho. Aí essa parte aqui de ferro, para poder botar parafuso, eu não vou utilizar. Eu vou ter que cortar ele redondo. Essa marquinha aqui, ó, redondinho, certinho. Tá ligado? Para poder deixar ele certo aqui, ó. Quero deixar ele bem centralizadinho aqui dentro. Tá ligado? Só que eu não vou fazer isso aqui. Aí eu pensei em fazer de Alcatex, de madeirinha. Nossa, madeirinha fina. Vai ficar bom? Vai ficar bom. Mas eu quero mudar, pessoal. Eu vou fazer de acrílico. Já cortei aqui o molde certinho. Tá tudo desenhadinho, na moral. Tá no jeito. O que eu vou fazer? A parte de cima dele vai ser de acrílico. A parte de cima.
a parte daqui lateral e em volta, eu acho que eu vou fazer de papel Panamá ou desse tipo de material aqui, que é o Alcatex. Aí eu tô vendo que o material mais acessível, mas provavelmente vai ser feito de papel Panamá, que fica bem legalzinho, pá. Só a parte aqui de baixo, né? De baixo aqui assim, ó. Isso aqui que eu vou fazer de Alcatex. Porque o resto em volta, pra fazer a curva, vai ser com esse aqui mesmo, que é mais maleável, mais macio. E eu vou colocar ele aqui pra gente ver como é que vai ficar, né? No jeito. Deixa eu botar aqui mais ou menos. Arrumar aqui um jeitozinho aqui, né? Pra botar ele aqui no lugar. Aí vai vir aqui e chama. Aí vai ficar assim, ó, transparentão, bah. Aí quando eu colocar o LED, assim vai ficar bem mais pra trás, tá? E vai ficar bem mais pra trás. É porque tá desalinhado tudo aqui dentro. Fica bem mais pra trás. Isso aqui vai ficar aqui assim. E aqui embaixo vai ter um porta-módulo. Deixa eu dar uma focada aqui na moral. Aqui embaixo vai ter um porta-módulozinho. Aqui atrás aqui vai ser um porta-módulo. Vai ficar assim, ó. No jeito. Vai ficar maneirinho. E é isso. Aí o que eu vou fazer? Não vou gravar vídeo cortando isso aqui, que foi meio complicadinho, mas eu cortei na moral. Vai mudar muita coisa nesse Fusca, meu. Muita coisa. E vou tirar algumas fotos pra poder fazer o vídeo. E é isso aí. Rapaziada, beleza? Aí, rapaziada, eu vou ensinar você a fazer como você tirar a bordinha que fica aqui em volta da nosso mini alto-falante. Pra quê? Tô fazendo um projetinho no nosso carro lá, nossa Fusquinha, e eu vou fazer de fibra, de acrílico, quer dizer, pra poder ficar assim, ó, bem perfeitamente aqui, ó. Ficar naquele pico, ó. Olha lá, direitinho, pá, bem na moralzinho, top. E aí, eles vêm assim, ó. Tem uns que vêm assim, essa paradinha aqui, ó. E como é que eu tiro isso? Eu tiro na esmerilhadeira, no disco flap, ou flap, sei lá. Cada um chama um nome aí que vocês desejam aí. Mas aqui na minha cidade chama disco flap, tá? E eu tô usando na granulação de 60, tá ligado? Você pode botar na mais fina ou até na mais grossa, mais. Eu vou tirando aqui, vou mostrar pra vocês como é que eu faço, tá? Vai ficar desse jeitinho aqui, ó, bonitinho, bem retinho, ó, bem retinho, na moral, tá? Então, e dá pra encaixar aqui também, ó, assim, ó, direitinho também aqui. Só tá encaixando direitinho por causa do fino que tá atrapalhando. Deixa eu ver agora. Aí, ó, bah. É isso aí. Então bora aqui fazer aqui pra ver como é que a gente faz. Eu vou ligar aqui a câmera aqui. Vou mostrar a vocês como é que eu faço. Pessoal, eu vou tirando aqui, ó, devagarzinho, mostrar a vocês.
Aí, pessoal, fiz uma e aqui o outro, 2, certinho, bem na moral. O bagulho ficou top, pessoal, ficou top. Agora você vai ver agora na nosso somzinho, nosso fusquinha, vai ficar top, pessoal, vai ficar muito top, muito top. Então siga o nosso canal lá, se inscreva no canal, dá o like para ajudar bastante o canal Lex Miniaturas. Valeu, tamo junto, é nóis.